Vai fora. Por favor, não. Vou resolver isso da forma tradicional. Vamos tirar da face da Terra. A bomba... A bomba de 23 foi só o começo. O contratempo. Existiam dois Agües. Um era Loa. Mas Loas não são reais. Foi o que eu falei. Mas já existiu Agüê. De verdade. O nome dele é Felipe Oreste. Depois dos furacões no Haiti, ele colocou todos em botes salva-vidas. E aí, todo mundo veio pra Pacífica. Já viu um mapa? Sabe onde fica Haiti? E onde fica Pacífica? Então, eles conseguiram chegar antes. E depois, levaram todo mundo pra Pacífica. Fala baixo. Vai que alguém do trauma te escuta e rouba a ideia. Ué? Você acha que estão planejando inundar a gente também? E você acha que não fariam isso? Se tivessem a grana, teriam feito isso há eras. Ai, caralho, tá falando sério? Burlei os mecanismos de segurança e acionei a energia de emergência. Aí, ouviram isso? Quem quer ir primeiro? Eu acho que eu bebi demais. E se a gente parar no meio? Vai ela primeiro. Ela que consertou. Segura minha serva. Vamos arrebentar, vê. Tá bom. Aê, esse é o espírito. Vamos sentar e assistir. Aê, vai lá. Ela vai, vai andar lá mesmo. Aposto meu corpo vai gritar que nem uma colegialzinha. Ai, caralho!
foi? Meu cu quase caiu da bunda, só de te ver. Cervejinha? Do melhor jeito possível. A criançada sentava nessa ponte, sentia as nuvens de fumaça dos carros. Pra você ter noção de quantos carros tinha. Agora, olha só isso. Vazio. Silencioso. O mundo é assim mesmo. Silencioso. É, o mundo já era, cara. A gente só não percebeu.